amostras de vírus enviadas ao Instituto de Virologia Wuhan 7 anos atrás se assemelham ao Covid-19. De acordo com o relatório do Sunday Times, que destaca questões não respondidas sobre as origens da pandemia global. Cientistas, em 2013, enviaram amostras congeladas para o laboratório de Wuhan, de uma antiga mina de cobre infestada de morcegos no sudoeste da China. A mesma mina, na província de Wuhan, foi posteriormente estudada por Shi Zhengli, especialista em coronavírus do tipo SARS, de origem em morcego, no Instituto Wuhan de Virologia. Shi, apelidada de Mulher Morcego, descreveu o Covid-19 em um artigo de fevereiro de 2020, dizendo que era 96,2% semelhante a uma amostra de coronavírus chamada RATG13, obtida em Wuhan em 2013. O Sunday Times disse que o RATG13 é quase certamente o vírus encontrado na mina abandonada. Dois casos suspeitos de peste bubônica foram identificados na província de Kovat, na Mongólia. As autoridades locais isolaram a região, que fica próxima à fronteira com a China e a Rússia, e suspenderam a entrada e partida de veículos temporariamente. 8 meses depois de registrar 4 casos de peste bubônica, a Mongólia interior, na China, teme um surto da doença com a confirmação pelo Centro Nacional de Controle Zoonótico de que 650 pessoas tiveram contato direto ou secundário com 2 pessoas que testaram positivo para a Yersinia pestis, bactéria causadora da enfermidade. A cidade de Kov e a região homônima foram isoladas para evitar uma epidemia. A forma pneumônica, a mais severa da peste, pode ser transmitida entre humanos por meio da inalação de partículas contaminadas. Segundo as autoridades locais, as vítimas, que se encontram em tratamento, são um homem de 37 anos e uma mulher cuja idade não foi revelada. Uma nova cepa do vírus da gripe com potencial de causar uma pandemia foi identificada na China, de novo, hein, segundo um novo estudo. Essa linhagem surgiu recentemente e tem os porcos como hospedeiros, mas pode infectar seres humanos, dizem os autores da pesquisa. Os cientistas estão preocupados com o fato de que ela poderia sofrer uma mutação ainda maior e se espalhar facilmente de pessoa para pessoa e desencadear, assim como um surto global. Eles dizem que a cepa tem todas as características de ser altamente adaptável para infectar seres humanos e precisa ser monitorada de perto. Nós mostramos um clipe de um vídeo de quase 1 hora, produzido por 2 médicos na Califórnia. Os doutores Dan Erickson e Yartin Masiri. Muitos de vocês já ouviram e esse vídeo já teve mais de 5 milhões de views no YouTube. Na apresentação, os 2 médicos mostraram uma quantidade de dados apontando para o que estamos atualmente aprendendo sobre esse vírus e como ele se espalha. Eles citaram páginas de estatísticas do governo e os interpretaram à luz de suas próprias longas experiências clínicas como médicos. Em certo ponto, eles notaram que a recente ajustada taxa de mortalidade do estado da Califórnia era muito menor do que qualquer um esperava que fosse. E eles pediram aos oficiais do governo para mudarem suas políticas baseado nessa nova ciência. Assista. We've seen 1,227 deaths in the state of California with a possible incidence or prevalence of 4.7 million. That means you have a 0.03 chance of dying from COVID-19 in the state of California. 0.03 chance of dying from COVID in the state of California. Does that necessitate sheltering in place? Does that necessitate shutting down medical systems? Does that necessitate people being out of work? Qualquer que seja a sua visão sobre as quarentenas em massa, e talvez você seja um entusiasta delas, as perguntas que você ouviu são válidas de fato. Elas são perguntas críticas. Todos deveríamos estar fazendo essas perguntas, incluindo e especialmente nossos legisladores. Mas, como o Dr. Erickson indicou no vídeo, discordância de qualquer tipo já não é mais tolerada nesse país. Honestidade baseada em fatos, que é a base da ciência, está sob ataque, até mesmo nos hospitais.
O Dr. Erickson descreve médicos sendo pressionados para classificarem doenças e mortes como sendo relacionadas com o COVID-19. Quer eles creiam isso ser verdade ou não. We aren't pressured to test for flu, but ER doctors now, my friends that I talk to say, you know, it's interesting, when I'm writing up my death report, I'm being pressured to add COVID. Why is that? Why are we being pressured to add COVID to maybe increase the numbers and make it look a little bit worse than it is? I think so. Os internautas do vídeo de Erickson ficaram chocados e transfigurados por isso. Eles passaram o vídeo para amigos, que repassaram para os seus amigos. E de repente, milhões de pessoas que passaram as últimas semanas uma dieta de tigre memes de internet estão assistindo médicos, pesquisadores de mente sóbria, lendo gráficos de estatísticas. É difícil recordar um vídeo de ciência decolando como esse o fez. Mas nem todo mundo ficou impressionado. Alguns criticaram as políticas de conclusão dos doutores. E é claro que isso é justo. Pessoas decentes têm opiniões diferentes. Nós não estamos inteiramente certos de qual seja a resposta perfeita para essa pandemia. Ninguém está certo. Não há uma resposta objetiva no momento. Na melhor das hipóteses, podemos trabalhar juntos em boa fé. Mas debates informativos é exatamente o que precisamos para tomar decisões sábias. Infelizmente, para todos nós, debate informativo é exatamente o que as autoridades não querem. Eles querem obediência inquestionável. Por isso, eles estão esmagando a livre expressão. Ontem à noite, o vídeo dos doutores que você acabou de ver foi retirado do YouTube. O maior host de vídeos do mundo. Não foi um acidente. O YouTube admitiu que o fez. A empresa citou uma violação das diretrizes da comunidade e não pediram desculpas. A única justificativa para removê-lo foi que os dois médicos na tela chegaram a diferentes conclusões das pessoas atualmente no comando. Foi uma forma de divergência da ortodoxia. YouTube e a sua empresa-mãe, Google, têm agora oficialmente banido a divergência. A CEO do YouTube admite isso abertamente. But then we also talk about removing information that is problematic. You know, of course, anything that is medically unsubstantiated, so people saying like, take vitamin C, take turmeric, like those are all will cure you. Those are the examples of things that would be a violation of our policy. Anything that would go against World Health Organization recommendations would be a violation of our policy. And so remove is another really important part of our policy. So you're not just putting the truth next to the lie, you're taking the lie down. That's a pretty aggressive approach. Estamos removendo, abre aspas, qualquer coisa que vá contra as recomendações da Organização Mundial de Saúde. E isso será tirado da internet. Considere isso por um minuto. Se converteu em poucas horas no vídeo mais censurado da história da internet. Ou ao menos, o mais vitimizado. Por sofisticadas ferramentas de censura. Foi barrado praticamente em uníssono de todas as redes sociais e plataformas. Mas o poder de erradicá-lo de todas as redes sociais num marco de 30 minutos não foi o suficiente para impedir que Plandemic chegasse a milhões de pessoas. Ao mesmo tempo, rapidamente, quase que de maneira coordenada, apareceram dezenas e dezenas de artigos em vários idiomas falando contra este vídeo. Esta maquinária tão grande e intimidante, no entanto, teve sua resposta. Milhares de internautas seguiram repassando o vídeo, legendando ou dublando em diversas línguas. Hoje, os algoritmos programados em tempo recorde são poderosas armas de censura na busca implacável por qualquer narrativa que foge do controle da percepção humana desejada por quem tem um plano de controle a cumprir.